Agora, corta aí, diretor. Põe na tela. Põe na tela. Aí ela aí, ó. A cesta, nada básica, da cesta da cesta. Isso mesmo, cesta quem da será? Cesta. Quem esse será? Aí, para participar, tinha que mandar mensagem. Isso, era no WhatsApp, o link no WhatsApp. E aí, vamos colocar agora para vocês... Processar. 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 Processando os computadores. Valendo! Lohane de Oliveira Vieira, do Novo Oeste. Gente, um beijo pra vocês, todos do Novo Oeste, que participam aqui, ó. Gente. Estão levando aí pra casa essa cesta básica, que não é nada eu básica. Eu não acredito. Acredite. O Novo Oeste tá bombando. Bombando. Olha lá, aqui, ó. Novo Oeste. Obrigado, então, vocês do Novo Oeste, que sempre está acompanhando o TVC Agora. Tá bom?